tarde desta segunda-feira, dia 22, o lançamento oficial da Escolinha Piripiriense de Futebol e Futsal, com o objetivo de formar cidadãos e futuros atletas profissionais. A Escolinha está voltada para todas as classes sociais. É um projeto magnífico que faltava em Piripiri. Agradecer aqui a imprensa piripiriense que se fez presente nesse dia maravilhoso de hoje, que é a inauguração do projeto Academia Piripiriense de Futebol. E é o que vocês estão vendo, né? Piripiri abraçou, hoje apareceu mais de 60 crianças. A gente gostaria aqui de agradecer nosso amigo Zé Buxim, agradecer também os parceiros aí de outras cidades que trouxeram as crianças, os pais, que compraram essa ideia e trouxeram aí para a gente dar o pontapé inicial dessa academia de futebol e futsal. Vamos conversar aqui com o Ximenes, ele que é pai de uma das crianças que vão aí fazer parte do projeto, ele é pai do Gabriel. Tudo bem, Ximenes? Primeiro quero que você fale da satisfação de estar aqui presenciando o pontapé inicial da Escolinha Piripiriense e, claro, ter o orgulho de, como pai, acompanhar também a evolução do filho. Olá, tudo bem? Então, eu vejo que isso é o que faltava na nossa cidade, né? E é uma porta aberta aí para esses garotos que sonham ser um atleta de futebol. E não tão diferente o meu menino que sonha também praticar o esporte, né? Que é saudável, que faz crescer, né? Que aguça o seu caráter. Então tá de parabéns aí a todos vocês que estão à frente dessa iniciativa e eu desejo sucesso, né? Ximenes, e o papel do pai, né? Quão importante vai ser também para a criança no desenvolvimento tanto social, né, quanto esportivo? Ah, com certeza, né? Sempre acompanhar, sempre incentivar, mas também cobrar dele responsabilidades, né? Porque o esporte muitas vezes ocupa um certo espaço no seu dia a dia, mas ele não pode esquecer também das atividades escolares, né? A educação é muito importante para o crescimento também. Bom, a gente conversa agora com o professor Flávio Mendonça, ele que é múltiplo campeão como treinador, como já foi atleta do 4 de julho, treinador, e agora está aqui à frente da Escolinha Piripiriense de futebol e futsal. Professor Flávio, eu queria que o senhor falasse da importância, da magnitude de um projeto como esse para a cidade de Piripiri, a formação de futuros atletas para o nosso futebol, quem sabe não só piauiense, mas também nacional e quem sabe internacional. Boa noite, é verdade, né? A gente teve o convite do Donildo, né? Justamente com o Irineu. E eu tive o prazer de estar participando. Primeiramente, o convite foi para ser treinador. Não faz o meu perfil. Eu trabalhei 10, 20 anos como treinador de futebol profissional e eu aceitei o cargo como coordenador. É mais trabalho, é mais trabalhoso, mas é um prazer, né? Porque nós, primeiramente de tudo, o intuito do projeto da academia é formar cidadãos, depois de cidadãos, atletas profissionais, tanto para o 4 de julho como para ir afora, como você disse, e quem sabe até internacionalmente, né? O importante também, a academia, como o senhor falou, a questão da formação social, uma das exigências também é o garoto ser craque, não só em campo, mas também na escola, hein, professor? Com certeza, né? A minha primeira pergunta para o Donildo, quando hoje, eu fazendo a palestra e falando com os pais, eu disse, quando a escolinha realmente começar a trabalhar, começar a se concretizar com os atletas, eu vou visitar cada pai dos alunos, ver como estão, ver como é a vida familiar deles, porque é importante para você formar um atleta. Antes você tem que formar um cidadão. Que antes você fazia um jogador e não formava um cidadão, certo? Porque depois o cara ficava ébrio, vivia pelambulando pela rua. Hoje não, hoje o jogador ele tem que ter cultura. A gente conversa com o Paulo Rossi. Alô, Paulo Rossi, responsável pela parte técnica, comando de campo da Academia Piripiriense. Rossi, fala da importância de um projeto como esse para o município de Piripiri, que ainda não tínhamos. É um projeto inovador, um projeto que abrange a região toda. Eu fiquei a cargo da parte técnica e tática. É um novo lançamento de carreira para mim, Valdo. Até porque eu nunca trabalhei com categoria de base. Então é um projeto inovador, um projeto a gente tem tudo a crescer e com fé em Deus vai dar tudo certo. Rossi, o objetivo principal está na questão, né, da formação social e cidadã da criança, né, e do adolescente.
mas claro, com a equipe competente que se tem na academia, frutos virão. O objetivo da academia é estar participando também de competições no decorrer do projeto? Com certeza, Valdo. A intenção é de disputar competições. Primeiro a gente quer formar um cidadão, para depois a gente formar um atleta. E o projeto está engajado nisso. É um projeto que primeiro vai ensinar os garotos a se conduzir uma bola, a se finalizar, a tocar. E quando a gente vê nesses garotos que já estão uma base, aí a gente vai procurar disputar competições, montar um time primeiro para disputar competições. Com imagens de Josafa Lima, Valdo Souza para o Diário de Piripiri.